me derrubaram aqui. Ajuda, ajuda. Oh, você deixou eu morrer, cara. Sim, ah, vou passar do meio da partida aqui. Ô, oh, mãe, você vai se separar mesmo do pai? Infelizmente, filho. Não tem outro jeito. Ah, não, isso eu não aceitava. Não aceito. Filho, a vida não é do jeito que a gente quer. Do jeito que você quer. Não aceito. Não pode ser assim. Escuta o que a mamãe tá falando. Não, eu não aceito. Eu vou embora daqui. É, tchau. Filho, volta aqui. Irmão. O que tá acontecendo aí, tio? Você tá falando de nós aí, ficando afastado de todo mundo? Ah, tô passando sobre um processo difícil aqui. É. Minha família, meus pais estão se separando. Tá difícil que... Não tô conseguindo lidar com a situação, tá... Ah. Tô meio que entrando em depressão. É difícil mesmo, mano. Mas deixa eu falar pra você, tem um projeto de música que eu comecei a fazer, eu tava nesse mesmo jeito, sabe, entrando em depressão. Aí eu comecei a fazer um projeto de música que me ajudou bastante, mano, distrair a cabeça, sabe? Ficar mais tranquilão. Se quiser ir lá conhecer ela qualquer dia lá. Ô, oh, beleza, irmão. Vou dar uma passada lá, vou ver se eu consigo interagir lá. Eu tô meio caído aqui. Beleza. Carisbaixo. É isso também, então, marca certinho. Beleza. Falou. Com licença. Bom dia. Bom dia. Pois não? Eu vim conhecer o projeto que meu amigo me indicou. Qual é o seu nome? Brian. Você já conhece alguma coisa do projeto? Não conheço nada. Projeto de música e tem vários instrumentos de corda, violão, violino, e agora nós temos uma vaga pro violoncelo. Você tem interesse? Eu tenho. Você tem disponibilidade? As aulas são todas segundas e quartas às 14h. Sim. Você poderia vir na próxima semana já? Posso. Certo. Meu nome é Mário. Foi um prazer conhecê-lo. Até lá então. Obrigado. Não tem outro jeito. Não vejo mais sentido.